Nicole, por volta das 8h30 da noite, um homem de 38 anos chegava em casa na companhia da esposa no bairro Mansões Pôr do Sol, aqui em Águas Lindas de Goiás. Porém, pela falta de energia que estava no setor, no Mansões Pôr do Sol, o homem desceu do carro para abrir manualmente o portão. No momento em que fechava o portão, estava entrando em casa, ele foi surpreendido por um elemento armado. Anunciou o assalto, rendeu este homem, ele foi colocado no chão e no momento em que ele estava sendo abordado por esse criminoso, um outro chegou para apoiá-lo, ajudá-lo, dar apoio a esse crime. Tudo foi muito rápido e no momento do crime, o casal era ameaçado a todo momento. Quando eu coloquei o carro para dentro, o meliante entrou com a arma de fogo apontando, me rendeu, mandou deitar no chão e minha esposa estava dentro do carro e eu só ouvia ele falando que ia me matar e eu preocupado com ela dentro do carro, que ela estava dentro do carro e não estava conseguindo sair. A dupla de criminosos conseguiu levar o carro e alguns celulares. A vítima, pouco tempo depois, conseguiu acionar a Polícia Militar. Foram em busca desses elementos, reforçaram o patrulhamento em toda a região. Já no bairro Jardim da Barragem 1, os policiais encontraram o carro estacionado e na porta da casa estava um dos elementos. De posse das informações, nós iniciamos o patrulhamento em toda a área da 35ª e a altura ali do setor Barragem 1, avistamos o veículo. Ao aproximar, encontramos ali um dos autores nas proximidades, foi feita a abordagem, com ele foi encontrada ali a chave do veículo e de pronto ele confessou que cometera o roubo. O outro elemento ainda não foi encontrado? O outro elemento já foi identificado, porém não foi encontrado, mas possivelmente aí nos próximos dias também aí será preso. Wesley Gomes, de 19 anos, já tem outras passagens pela justiça. O carro roubado já foi restituído para a vítima, porém os celulares ainda não foram encontrados, bem como a arma também utilizada no crime. Agora, Wesley permanecerá à disposição da justiça, preso em flagrante pelo crime de roubo. DF Alerta, te serve o melhor em qualquer BO.